boa noite. Boa noite. Irmãos e irmãs em Cristo, sejam muito bem-vindos ao Grupo Espírita Francisco de Assis, nessa noite abençoada, onde nossos corações transbordando de alegria, recebemos a todos. A irmã Silvia está fazendo coração, vou devolver. Realmente é uma alegria enorme. Na semana passada reiniciamos a nossa atividade, que há muito tempo a gente gostaria, né, de retomar, mas cumprindo aí todas as exigências e necessidades do momento, esse momento desafiador que estamos atravessando, a gente preferiu dar uma pausa, mas graças a Deus, com a ajuda da espiritualidade, ao amparo do Mestre Jesus, estamos de volta. Então, saudamos a todos com uma boa noite, desejosos de que a nossa noite seja abençoada e que cada um possa aproveitar deste banquete espiritual que os nossos amigos do alto nos preparou para esta noite. Aos nossos irmãos que visitam a casa pela primeira vez, sintam-se abraçados, sejam muito bem-vindos. Estamos muito felizes com a presença de vocês aqui. Vejo bastante amigos que eu não conhecia. Prazer, meu nome é Sandro, estou sempre à disposição. No final, se alguém tiver alguma dúvida das nossas atividades, por favor, fiquem à vontade para me procurar o Neto e a todos os outros tarefeiros aqui que podem auxiliar. Bom, na noite de hoje vamos contemplar esse trabalho maravilhoso que o nosso irmão Gabriel Neto nos trouxe, preparou com muito carinho, muita dedicação, a gente já sabe do comprometimento do nosso amigo. Então, vamos ficar atentos, que tem coisa boa aí, muita informação legal aí para a gente. Vou pedir ao companheiro Evaldo para ler a nossa mensagem, preparação. Peço a todos que acompanhem. E logo em seguida, farei a prece inicial. Evaldo, você pode ficar aqui, por favor? Foi até bom, porque eu cometi um agarro. Esqueci que também estamos online, né? Os nossos irmãos que nos acompanham na internet. Desejamos também que cada um seja amparado, assistido, no que houver necessidade. E é muita alegria também estar podendo transmitir, né, propagar a mensagem do Cristo por esse canal abençoado que é a internet. Boa noite a todos. Boa noite. Sejam todos bem-vindos. O Centro Espírita tem um dever primordial de levar a público o Evangelho de Jesus, na maior simplicidade possível. No livro Segue-me, pelo Espírito de Emmanuel, psicografado por Francisco Cândido Xavier, mensagem intitulada A Água Fluída. E qualquer que tiver dado, só que seja um copo de água fria, por ser meu discípulo, em verdade vos digo que, de modo algum, perderá o seu galardão. Jesus, Mateus, capítulo 10, versículo 42. Meu amigo, quando Jesus se referiu à bênção do copo de água fria, em seu nome, não apenas se reportava a compaixão rotineira que sacia a sede comum. Detinha-se o mestre no exame de valores espirituais mais profundos. A água é dos corpos mais simples e receptivos da terra. É como que a base pura em que a medicação do céu pode ser impressa através de recursos substanciais de assistência ao corpo e à alma, embora em processo invisível aos olhos mortais. A prece intercessória e o pensamento de bondade representam irradiações de nossas melhores energias. A criatura que ora ou medita exterioriza poderes, emanações e fluidos que, por enquanto,
escapam à análise da inteligência vulgar. E a linfa potável recebe-nos a influenciação de modo claro, condensando linhas de força magnética e princípios elétricos que aliviam e sustentam, ajudam e curam. A fonte que procede do coração da Terra é a rogativa que flui no hilo da alma, quando se unem na difusão do bem, operam milagres. O espírito que se eleva na direção do céu é antena. Viva, captando potenciais de natureza superior, podendo distribuí-los a benefício de todos que lhe seguem a marcha. Ninguém existe órfão de semelhante amparo. Para auxiliar a outro e a si mesmo, basta uma vontade e a confiança positiva. Reconheçamos, pois, que o mestre, quando se referiu à água simples, doada em nome de sua memória, reportava-se ao valor real da providência a benefício da carne e do espírito, sempre que estacione através de ondas enfermiças. Se desejas, portanto, o concurso dos amigos espirituais na solução de tuas necessidades físico-psíquicas ou dos problemas de saúde e equilíbrio dos companheiros, coloca o teu recipiente de água cristalina à frente de tuas orações, espera e confia. O orvalho do plano divino magnetizará o líquido com raios de amor em forma de bênçãos e estarás, então, consagrando o sublime ensinamento do copo de água pura, abençoado nos céus. Graças a Deus. Gratidão, Evaldo, pela escolha da mensagem, pela leitura também, que Deus abençoe. Então, meus irmãos, vamos orar, elevando nossas mentes, coração ao alto, a Deus, a Jesus, e primeiramente agradecê-lo por esta bendita oportunidade que cada um de nós está tendo nesta noite, de mergulhar no Evangelho do Cristo, nessas lições maravilhosas que nos esclarecem e edificam. Aos benfeitores da casa, nossa gratidão por preparar com tanto carinho este ambiente fraterno e salutar, onde sentimos a presença do Mestre Amigo Jesus entre nós. Assim, Mestre Jesus, pedimos que os seus mensageiros de luz, a falange de espíritos tudo bem, que trabalham em sua seara no plano espiritual, possam, Senhor, nesta noite nos envolver e nos amparar. Certos, Mestre Jesus, que os benfeitores do alto nos trarão tudo aquilo que cada um necessita e merece neste momento, e damos graças a Deus, Senhor, e pedimos permissão para iniciar a nossa reunião pública desta noite. Seja conosco hoje, agora e sempre, graças a Deus. Bom, meus irmãos, 2 anos sem fazer coordenação aqui, apesar de que a gente já estava realizando essa atividade na internet, mas é um pouco diferente, então a gente acaba até esquecendo alguns detalhes, apesar da colinha aqui. Mas eu lembro do nosso companheiro, né, de todas as horas, do celular. Então a gente pede com muito carinho para quem possa colocar, para que todos possam, né, colocar no modo silencioso, para que a gente permaneça assim conectados, né, e bem atentos com o que o irmão Neto nos trará. Esqueci também de apresentar o tema, apesar de estar aqui, mas Tempo de Regeneração é o tema da palestra de hoje. Ao final da palestra, vamos passar para a segunda fase, né? A segunda etapa do nosso trabalho, que é o passe coletivo. Então, quem desejar, quem estiver se sentindo
com a vontade, né, e a necessidade de tomar o passe, permaneçam. E, logo, e depois do passe, haverá os recados e um sorteio de alguns livros, como de costume fazemos. Então, Neto, por favor, meu irmão, passo a palavra para você. Obrigado. Você não consegue me ouvir? Como é que está o volume do microfone? Melhorou? Então, vamos nós. Vamos. Possamos ser gratos pela noite de hoje. Né? Pode, por favor. Que a gente possa aproveitar ao máximo essa chuva de luz. Não pelo que vai ser dito, mas pelos nossos bons pensamentos. É isso? E a gente vai fazer um bate-papo. Tá? É, o pessoal escreve lá, hoje eu vi no grupo colocando lá palestrante e já vi. Né? Faz esse nome, gente nervosa. Né? E dá um ar de seriedade. É sério, o assunto é importante, mas a gente vai trazer um bate-papo, a gente vai deixar uma coisa bem descontraída. Né? Então espero que a gente possa aproveitar esse tempo, a gente não vai ser breve também, a gente não vai tomar muito desse tempo. Mas a gente está trazendo um assunto que é muito bacana, né? Um assunto que tem sido falado já há alguns anos, cada vez mais de forma intensa. Né? No final do ano passado, a nossa juventude fez uma palestra falando sobre transição planetária. Quem assistiu? Alguém assistiu, né? Muito bem. Não é a mesma coisa, mas eu peguei umas colas deles, tá? Sim. Mano. Aproveitar que estava lá, eles trouxeram um monte de coisa legal para a gente, então eu peguei algumas colas, mas a gente vai abordar isso daí. E quando o assunto surgiu, né, a gente decidiu falar sobre esse tema e até onde a gente vai chegar, não podia deixar de lembrar da nossa querida irmã Maria Elza Tiscati, que tem uma música com esse nome, que tem tudo a ver com o que a gente vai falar, então vou apresentar para vocês essa música. Para quem não conhece, para quem já conhece, obviamente, tem a vontade para cantar com a gente, tá? Por isso que eu trouxe o violãozinho, trouxe minha cola, vou pedir licença para sentar e apoiar o violão. Vamos lá. Tá legal o volume? Regeneração.
tranquilinho, um ritmo muito bacana, não é isso? Mas agora, eu apresentei a música, vou apresentar para vocês a letra, para vocês entenderem do que a gente está falando. Filipão, próximo slide aí, por favor. Muito bem. Ali, ó, tempo de regeneração, Marielsa Tiscate. Se a tua mão estiver na minha mão, está falando da gente andar junto, não é isso? E o nosso coração cantar canções de fé. Olha até onde a Marielsa alcança logo no iníciozinho da música. Se nós dissermos, vamos juntos, né? Se nós dissermos que queremos hoje ainda ver o sol, a gente não está falando de amanhã, não está falando de depois. A gente não está preocupado com o que passou. A gente quer ver o sol, a gente quer ver a luz agora. Se em nossos olhos luzes novas cintilarem, a forma da nossa percepção do mundo, da gente enxergar, né, com essas luzes novas, e a nossa voz no couro do céu, o quê? Sim. Tá fraco. Sim. E a nossa voz em coro disser sim. E repete, né? E reforça sim. Depois disso tudo, o que acontece? É agora. É a hora, né, da regeneração. É a hora do novo mundo. É a hora da gente despertar. O que tem lá atrás com essa música? Depende de quem? Nós. Nós não depende de mim, eu sozinho não vou. Depende de nós. Então, essa música traz para a gente um direcionamento, né, a respeito desse novo mundo, desse futuro melhor, que não precisa ser tão distante. A gente já ouve falar de um mundo de regeneração há quanto tempo? A gente já está ouvindo falar isso há bastante tempo, mas e aí? Né? O que quer dizer esse mundo de regeneração? O que será que isso significa? É que novo mundo é esse que está prometido? A gente sabe que a gente vai chegar lá. Né? Porque essa espera tão intensa e tão grande a respeito desse mundo de regeneração? E depende da gente, né, de chegar nesse momento. Né? A gente vai falar um pouquinho sobre isso daí. Só que agora a gente vai fazer uma nova situação. Eu vou cantar a música de novo. Mas agora vocês têm a letra. E tem um detalhe importante que eu quero aí que vocês me ajudem. Pode ser? Posso contar com vocês? A música está falando que a gente está na mão. Eu vim hoje aqui contando com vocês, então eu preciso de vocês. A gente vai precisar um do outro. Felipe, dá dois toquezinhos no slide aí. Isso aqui, mais um. Isso aqui eu preciso de vocês bem forte. Sim. Tá? A gente vai cantar. Quem puder acompanhar, ajudar, beleza. Mas na hora do sim, eu preciso de força. Tá? Eu não quero escutar aqui, não. Eu quero escutar aqui. Vamos de novo. A primeira vez eu não ouvi ninguém cantando. Vamos ver se vai agora. Se a tua mão estiver na minha mão e o nosso coração cantar canções de fé, se nós dissermos que queremos ainda pelo sol, sem nossos olhos luzes novas cintilarem, e a nossa voz em coro disser sim, sim, então será agora, então será a hora da regeneração. Então será agora, então será a hora da regeneração. Se a tua mão estiver na minha mão,
e o nosso coração cantar canções de fé. Se nós dissermos que queremos hoje ainda ver o sol, sem nossos olhos e os olhos se tiverem, e a nossa voz em coro diz assim, sim, então será agora, então será a hora da regeneração, então será agora, então será a hora da regeneração, regeneração. Muito bonito. Ainda bem que vocês cantaram, porque eu não sou cantor, todo mundo já sabe disso. Eu não sou músico. A mocidade não tem mais ninguém para tocar violão, não sou eu que viro, tá bom? Alguém tem que dar pra lá que eu sabe o vivo, então não tem jeito. Mas eles também não pediram para parar ainda, então eu vou seguir. Então, gente, olha só. Toda vez que a gente vem abordar qualquer assunto, né, qualquer tema, a gente traz junto com a gente um compromisso muito grande, né, uma responsabilidade muito grande. Porque quando a gente fala, né, a gente está trazendo um tema, está abordando aquilo dali, e a gente ganha responsabilidade sobre o nosso comportamento assim, né, já temos a responsabilidade pelo que o Espiritismo nos traz, pelo que a gente escuta. Quando a gente fala de forma pública, né, aí a responsabilidade é maior. Por que, que eu pedi para vocês cantarem essa música comigo e fazerem esse sim tão forte? Para eu não ficar sozinho nessa, né, responsabilidade de todo mundo agora. Ok? Combinado? Ou a gente está junto nessa? De verdade? Olha lá, então tá bom. Então olha só. O que, que é essa. Qual dessa regeneração? Né? Próximo slide, por favor. A gente tem ciclos de evolução, né, nos planetas, não só a Terra. Né, os planetas passam por ciclos de evolução. Nós temos lá o primeiro, a primeira fase, que é são os planetas primitivos, onde acontecem as primeiras encarnações. Né, ali ainda prevalece muita ignorância do tempo. Né, falando que as pessoas fazem mal, a gente faz mal, mas é ignorância sobre o bem. Tá? Depois da fase 1, a gente vai para a segunda fase, onde a gente tem expiação e provas. O nosso estágio atual está aqui no período de transição, né, uma mudança da expiação e provas para regeneração. Nessa fase aqui de expiação e provas, a gente já tem muita guerra, muitos crimes, né, já tem ainda essa predominância da maldade, né? E a gente está agora querendo mudar. Em toda a etapa de transição, existem movimentações. Né? Hoje essa é a nossa casa, mas a gente não sabe se amanhã será ainda. Vai depender da gente, vai depender do nosso acompanhamento, porque o nosso planeta vai evoluir. E a gente quer ir junto? A gente gosta de estar aqui? Né? Se a gente não conseguir acompanhar, a gente vai ter outra oportunidade de ir para uma outra casa e lá e ajudar os nossos irmãos que estão iniciando essa fase, né, para que a gente possa, então, ali com novas chances de ajustar aquilo que a gente precisa ajustar e um dia, então, quem sabe, voltar. No planeta de regeneração, essa terceira fase, aqui as coisas começam a ganhar um pouquinho mais de claridade, né? Um pouquinho mais de beleza, a gente consegue equilibrar ali o bem e o mal. Em torno de 50% a 50%, lá e para cá, né? Então a gente começa a despertar um pouquinho, a gente começa a acordar. Né? Então a gente pode perceber que hoje, né, o nosso planeta, a gente sabe que ainda a gente vê muitas coisas ruins, mas a gente já vê muita coisa boa. Né? A gente vê muita gente fazendo bem, a gente vê gente procurando gente para ajudar, a gente vê a solidariedade crescendo cada vez mais quando as tragédias acontecem. Então, a gente tem muita coisa boa. Então, é bom. Imagina quando a gente conseguir
né, passar dessa fase, encontrar o nosso estágio lá de regeneração, ele vai passar lá e a gente vai ficar um bom tempo ali também estudando e aprendendo. E a quarta fase, que são os planetas felizes, onde ali o bem já se sobrepõe ao mal, né? Ou seja, ainda não se extinguiu o mal da gente, mas o bem já está muito acima, a gente já está no caminho, né, de mais próximos, né, da felicidade, da luz, mais próximos de entender de fato o que é amar. A gente está aqui exercitando, aprendendo, a gente tem alguns momentos ali, opa, isso aqui eu acho que é felicidade, isso aqui eu acho que é amor, né? Mas a gente vai chegar lá. Tá? E os planetas puros, onde lá a gente vai ter as nossas últimas encarnações. A partir dali, então, a gente não vai precisar estar próximo, né, do planeta, próximo da matéria. A matéria não necessariamente a mesma que essa, tão densa, né, tão pesada, mas a gente vai estar nesse estágio de evolução. E a gente está falando aqui de bilhões e bilhões de anos. Não são fases que são rápidas, que vai ser... Será que a nossa próxima encarnação a gente já está na regeneração? Desencarna, encarna de novo, já está lá no planeta feliz. Né? Três encarnações para chegar aqui, será? Vocês acham isso? Hã? Não, né? A gente descobriu aí, estudando ano passado com a mocidade, que são alguns bilhões de anos que passam nessas, né, fases. E a gente vai seguindo. A gente vai continuando, a gente vai. E são necessárias essas fases. A gente precisa passar por elas. Né? A gente chegar lá de forma fortalecida, de forma consciente, que é o mais importante, entendendo quem nós somos, né? Entendendo o nosso papel nesse universo todo. A gente costuma dizer que quando chegar aqui no planeta puro, o que a gente vai estar fazendo? Tem uma amiga minha que fala, quem acha que vai estar sentado numa nuvenzinha tocando arquinha ou flautinha, vocês acham? Será que é? A gente vai estar lá assim? É bem legal, né? Confortável, né? Sentado na nuvenzinha, a nuvem é fofinha, não é? Dizem que é, não sei. Né? Mas estou lá sentado num cantinho, tocando uma flautinha, uma harpa aqui, aquele som gostoso, e assim eu estou feliz. A gente vai descobrir que a felicidade é no trabalho, né? Constante, no amor ao próximo. Jesus, quando esteve aqui na Terra, Jesus, já no Espírito, né, prefeito, governador do nosso planeta, ele esteve aqui na Terra, ele nasceu e passou 33 anos sentado num monte tocando arpinha, não foi? Não foi. Essa é a felicidade que a gente busca, poder trabalhar para o próximo, poder trabalhar para o nosso irmão e a gente se sentir bem, a gente se sentir realizado com isso. Hoje tem muita coisa que a gente ainda incomoda a gente. Né? Muita coisa que atrapalha a gente. Às vezes a gente não vai ter uma conta. Sei lá, um bom, uma coisa de cabeça, um bom, um grupo de bom. Pode ir na casa do amigo levar a cesta básica dele hoje mesmo. Né? Mas é normal, gente. A gente está aqui para isso mesmo, para a gente, né, se conhecer, para a gente crescer, para a gente evoluir. Tá? Então, a gente tem aqui agora o nosso planeta, né? Nessa fase, e a gente tem que fazer escolhas. A gente tem que decidir pelo nosso comportamento. O que a gente quer? A gente quer seguir? A gente quer parar onde a gente está? Voltar não dá. A gente não regride, né? Lá para trás a gente não anda na evolução. Mas a gente pode parar onde a gente está, se a gente quiser. Não é isso? Cabe a cada um de nós. Não estou aqui perguntando para vocês me responderem, até porque eu não posso dizer se é certo ou se é errado. Porque depende da escolha de cada um, da decisão de cada um. Né? E a gente vai buscar de acordo com aquilo que a gente quer, aquilo que a gente acha que é o certo para a gente. A gente quer chegar lá e encontrar a felicidade, ou do jeito que está, está bom. Né? Será que eu já sou feliz? Será que a gente sabe o que é ser feliz? Tá? São alguns questionamentos que a gente precisa incluir no nosso dia a dia para a gente começar a tomar nossas decisões e cada dia mais decisões mais acertadas. É isso? Muito bem. A gente tem,
gosto sempre de falar sobre um projeto que tem no nosso estado e que está ampliando, né, para alguns outros estados e até outros países. E por que que ele veio à tona, né, nesse tempo? Tá? É um projeto chamado Comerge. Eu vou falar um pouquinho sobre ele depois. Tá? É o próximo slide já. O que esse tema veio à tona? O que tem a ver a transição planetária, né, o tempo de regeneração, que é o tema da palestra, com o Comerge? Para onde que Gabriel Neto está indo agora? Né? Para onde que ele quer levar essa conversa? Né? Vocês vão entender, inclusive, o motivo do sim da música. Tem tudo a ver. Tá? Vocês disseram que estavam juntos comigo, então a gente está junto, somos nós, não é mais só o Gabriel Neto aqui. Então, vamos ver o que vai acontecer. Próximo slide, Felipe, por favor. Então, aqui, Comerge. O que é Comerge? Comerge é uma sigla que significa Confraternização das Mocidades Espíritas do Estado do Rio de Janeiro. Tá? A Comerge, ela tem 43 edições já. A primeira edição foi em 1980, no Carnaval de 1980, um mês mais ou menos depois eu nasci. Tá? Então, o que acontece? Mais um toquezinho aí, para quem já foi relembrar um pouquinho, tempo bom de aglomeração, né? Podia fazer isso aqui, devia ter quase 350 pessoas ali naquele ano, naquele polo. Mais um toque, por favor. Aqui o tema, né? E mais um, por enquanto. Então, é o projeto coordenado pelo CERJ, que é o nosso Conselho Espírita do Estado do Rio de Janeiro. Né? É um conselho que funciona lá no centro do Rio e que, através de reuniões e de outros meios, né, de conversas, faz com que o nosso trabalho da doutrina espírita seja o mais parecido possível, né, no estado todo, de maneira unificada. Né? Então, o Sérgio trouxe para a gente esse projeto, já há 43 anos atrás, funciona até hoje, e tem aqui como seus valores, tá, baseados nos dizeres de Leopoldo Machado. A gente já vai falar sobre, né, o Leopoldo Machado um pouquinho, que diz que é para fortalecer as asas dos pássaros para voos mais altos. Então, a gente trabalha com o Sérgio todo ano, Paulo está aqui pensando na nossa juventude, pensando nas nossas crianças, né? E a gente também é muito beneficiado com esse projeto. A Comerge tem, como eu falei, no estado todo, né? São 21 polos. Tá? Antes da pandemia, nós tínhamos uma média de 4.500 a 5.000 pessoas no estado participando. Durante a pandemia, essa coisa diminuiu um pouco. Desafio grande para a gente na pandemia. Né? E a pandemia traz muito essa à tona, o contexto, né, o conceito do regeneração, do regenerar, né, que é se refazer. Está aí um desafio para a gente. Veio a pandemia para dar uma sacudida. A gente estava muito acomodado, estava fácil viver. Né? Aí veio a pandemia e movimento. Agora a gente tem que pensar diferente. Agora a gente tem que agir diferente, fazer diferente. Como é que a gente continua? A gente vai conseguir, não tenho dúvidas que a gente vai conseguir, a gente já está conseguindo, né? Já está acontecendo muita adaptação, muita coisa já está voltando. Tá? E segundo a espiritualidade, o momento Comerge é um momento de experimentação do mundo de regeneração. Então, para quem ainda não foi, não teve oportunidade, fica o convite, pode conversar depois, se vocês quiserem, sobre Comerge, não tem problema. Mas, na Comerge, né, imaginemos uma escola, né, em tempos de Comerge presencial, né, a gente alojado lá durante todo o período do carnaval, de sexta-noite à quarta de manhã. Escola não tem quartos, né, suítes, sala com TV para todo mundo, né, banheiro com banheira, né, para todo mundo, ou furo, não tem. As escolas normalmente são CIEPs, são colégios que tem sala de aula, que é onde a gente dorme, separado dos alojamentos, né? Colchonete, sim. 300 pessoas para almoçar, é fila. 300 pessoas para tomar banho, é fila. Né?
Então, como que pode a gente estar falando de uma coisa que cresceu tanto, que a juventude gosta tanto, pelo menos em 21, né? Eu vou comer já há 32 anos, eu sou muito suspeito para falar disso. Então, como é que pode? Zero conforto. Isso é tão bom. Hã? Lembra do que a gente falou sobre a felicidade? A gente está tocando harpa? Não é tocar harpa. É trabalho. A fila tem música. Olha só. Nem percebe o tempo passando na fila. Você não entra para almoçar, ué, já foi isso tudo, já passei isso tudo. Hã? Então, o convívio, a confraternização, as pessoas passam com vocês, te dão bom dia, boa tarde, boa noite, o tempo inteiro. Né? Abraços com verdadeira vontade. Né? Aqueles abraços demorados, as emoções, é uma coisa incrível. Né? É difícil da gente falar para que vocês sintam o que é a BR. Mas uma vez me falaram que uma pessoa tinha ido para a BR uma vez só. Ela resumiu: Gabriel, a BR é muito amor. Simples. Certo? Então, fica aí o convite. A gente pode conversar e bater mais um papo sobre o Comer, porque, como eu falei, eu sou meio suspeito para falar de Comer, se deixar, a gente fala até sexta-feira que vem só de Comer, vai ficar todo mundo aí. Né? Mas esse não é o nosso objetivo. Então, como o Comer também tem aqui a mãozinha do Leopoldo Machado, a gente vai entender um pouquinho sobre ele. Mais um clipezinho, esse aqui foi o tema desse ano, tá? A gente tem um tema central e a gente passa todo o período também estudando sobre isso. Grupo de estudo, oficina, bate-papos, é tudo falando sobre um tema. E aqui está: onde está o teu tesouro? Aí estará também o teu coração. Então, o que é importante para você? É uma reflexão pessoal também. O que é importante para mim? Onde é que está o meu tesouro? É onde está o meu coração. Então, a gente precisa entender qual que é o verdadeiro tesouro para a gente levar o nosso coração para lá. Essa que é a ideia. Próximo slide. Leopoldo Machado. A fotinha do nosso irmão. Leopoldo é considerado o patrono do movimento das mocidades espíritas. Quem começou a botar a juventude para aparecer, para se mexer, né, e para mostrar a cara. Tá? Criador de mocidades espíritas e escolas espíritas de evangelização infantil. Então, esse nosso irmão aqui foi quem deu esse pontapé inicial para o que a gente tem hoje em termos de movimento espírita da mocidade, da juventude. Organizou o primeiro congresso de mocidades espíritas em 1948. Nesse primeiro congresso, ele apresentou um estudo, um plano sobre a unificação do movimento espírita. Tá? O movimento não era unificado, era totalmente descentralizado, cada estado fazia o seu jeito, então ele apresentou um estudo nesse congresso. E em 1949, o Pacto Áureo foi assinado, que justamente estabelece esse processo de unificação, né, da FEB, que é a Federação Espírita Brasileira, com as federações estaduais, para que a gente tenha esse movimento unificado, para que a gente fale da mesma doutrina espírita, né? Para que a gente fale da mesma forma, para que a gente tenha esse movimento de crescimento de fato. Publicou: o Espiritismo é a obra de educação. Olha só quanto é que isso aqui é profundo. O Espiritismo é a obra de educação. Tem idade para educar? Não, né? Essa publicação dele se tornou roteiro para as aulas de evangelização infantil, que são utilizadas ainda até hoje como base para os estudos de evangelização que a gente tem. Aqui. Próximo clique, ele, o autor da letra dessa música. Alguém conhece essa música? Canção da Alegria Cristã. A gente não vai cantar aqui não, essa voz não. Tá bom. Mas, só para, de repente, reforçar para quem quer lembrar, somos companheiros, amigos e irmãos. É essa. No final. Hã? Não canta não. Não, essa não. Essa vai ficar para outra oportunidade. Destaque. Depois destaque, com certeza. Mas o autor da letra e a música em parceria com outro companheiro dele que trabalha. E o Leopoldo trouxe para a gente, nesse congresso,
E aí eu vou me permitir fazer a leitura na íntegra do texto dele, que é muito importante. Tá? Não sou bom de contar história, então eu trouxe o texto para a gente ler, não é grande. Vocês entenderem a visão do Leopoldo Machado em 1948 e o quanto isso aqui ainda é real em 2022. Tá? Preparação do futuro. Voltemos nossas vistas com mais interesse para os moços e as crianças. E aí não vamos nos ater somente à casa espírita, não, tá? Vamos ampliar nossa visão para o mundo. Não é? Porque a gente não pode ter uma visão só para o nosso umbigo, né? Para o nosso espaço, só a casa espírita. A gente não tem a nossa responsabilidade de trabalho só para a casa espírita, só com as jovens e as crianças da casa espírita. Né? Nós temos a nossa responsabilidade mínima. Então, voltemos nossas vistas com mais interesse para os moços e as crianças. Os espíritas de nossa idade, aí eu já consigo me incluir isso aí, esse foi o branco. Já muito fizeram pela doutrina espírita. Aí eu menti, eu confio muito não. Abriram picados, prepararam o terreno, araram o campo, construíram as instituições em que hoje os moços se agitam, as crianças se formam. Trabalhamos para que os moços se preparem para nos substituir. A gente não pode deixar a doutrina espírita morrer. Tem que ter continuidade. Acho que eu já ouvi isso aqui algumas vezes, né? É, Beto? Já ouvi isso aqui algumas vezes, né? E o conseguiremos confiando mais nos moços. Aí está o nosso papel. Confiando mais nos moços. Incentivando-os de molde a que eles confiem mais em si mesmos. Sentindo-se à vontade ao nosso lado com o nosso convívio. Oferindo de nós a experiência e emprestando-lhes as energias de moças que já nos faltam. Então, os moços se reconhecerem como iguais. Estão aqui pelo mesmo motivo e a gente sabe que os moços de hoje já estão vindo muito mais espertos que a gente. Eu já estou me tirando da fase dos moços, já assumi o que tem jeito. Trabalhamos mais com interesse o espírito das crianças que, mormente, na hora que passa a chamada século da criança, em que, entretanto, a desassistência à infância é pasmosa. Ele falava isso em 1948 e hoje ainda é realidade. A desassistência à criança é pasmosa, porque a gente ainda não entendeu a importância da criança para o nosso futuro. A gente precisa enxergar a criança de maneira diferente. E aí isso daqui muda. Assim procedendo, estamos contribuindo eficientissimamente para a reforma da humanidade e para a grandeza da pátria e para a maior propaganda da doutrina e para a unificação de suas práticas, de sua interpretação. Então, onde é que está a solução? Onde é que é o caminho? Aonde que a gente tem que trabalhar? Tanto que os espíritos já nos falam, né, há muitos anos, também não sou bom com dados, nunca foi bom, de história na escola, que numa casa espírita, se não se tem condições de manter todas as atividades, que pelo menos se mantenha a evangelização do ponto de vista. Trabalha com a criança é o futuro da criança que vai garantir que, ó, a reforma da nossa humanidade. Nós estamos num momento de transição para um mundo de regeneração. Nós talvez não estejamos mais aqui quando esse processo se completar. E também é uma coisa muito sutil, não é uma coisa assim, um dia eu dormi, no último dia do momento de expiação e prova, no outro dia eu vou acordar em regeneração. Não é isso. É muito sutil. Quando a gente perceber, a gente vai lá. Né? Serão as crianças, as nossas crianças de hoje, que estarão lá nesse momento. Tá? Então, é muito importante trazer esse texto, né, do Leopoldo Machado para a gente refletir e para a gente falar sobre a criança, sobre o jovem. E aí a gente pergunta o seguinte, aí eu vou levar um pouquinho mais para a juventude,
tá? Mas entendo que a criança é tão importante igual, então a gente tem que refletir da mesma forma. Qual é o perfil da nossa juventude hoje? Para quem já parou para se pensar, né? Pensar sobre isso. Quem é o nosso jovem hoje? Muitos aqui são pais de crianças, outros são pais de jovens, são avós, tios, tem uma família, né? Sobrinhos, primos. Qual é o perfil da nossa juventude? Tá? Mais um? Não é bobo repórter, tá? Mas são perguntas importantes. Para onde os nossos jovens estão indo quando eles saem de casa? Hã? Como que os nossos jovens se divertem? Porque se divertem. Hã? Como que eles se comportam? Aonde quer que eles estejam? Como que eles agem ou reagem? Por que que a gente coloca reagir e reagir? Porque o mundo também apresenta situações. Hã? Como que eles se identificam como indivíduos? O jovem olha para dentro de si e se reconhece como um indivíduo, como um ser importante, como um ser responsável pela reforma da humanidade. O que que eles fazem no seu dia a dia? Hã? O que que eles querem? Do que os nossos jovens precisam? Segura aí. O que que os nossos jovens precisam? Como que a gente responde sobre tudo? Se a gente tem uma criança, muito bem, não estou colocando dúvidas em ninguém, tá, gente? É reflexão. Se a gente tem uma criança muito bem preparada, muito bem instruída, muito bem orientada, a tendência dessa criança é ser um homem de bem? O que é ser um homem de bem? Carreira promissora, estável financeiramente, né? Casa, carro, família, não passa para perto, saúde um dia. Isso é ser um homem de bem? Também pode ser, mas não necessariamente define um homem de bem. E aí, o que que a gente coloca aqui em questionamento para a gente refletir um pouquinho mais a respeito disso? Para que alguém se torne essa pessoa que a gente acabou de descrever aqui, né? Carreira de sucesso, bem-estar financeiro e tudo mais, precisa estudar, né? Se dedicar muito aos estudos, precisa trabalhar bastante, né? Aí vai faculdade, pós-graduação, mestrado, vai seguir a vida. Não é isso? E quando a nossa criança não quer ir à escola, o que a gente faz? A gente dá a opção para ela, não tem aí, tudo bem, como eu fico em casa, né, assiste uma televisão, um desenho, né, ela vem para a internet, a gente faz isso, deixa à vontade. Não é? A criança não quer a escola, a gente dá o jeito de botar na escola, vai porque você precisa. Não é isso? E quando a criança não quer ir para a evangelização, o que a gente faz? Faz igual? Alguns sim, né? E aí? Será que quando a criança não quer estar na mocidade no sábado, porque tem aniversário de uma amiga, não, tudo bem, hoje você vai no aniversário da sua amiga, semana que vem, então, você vai à mocidade de novo. Mas se o aniversário da amiga for numa quarta-feira, no horário da escola, faz o quê? Vai para a escola. Aniversário da amiga, vai mais tarde, vai depois. Né? Se no sábado, na hora da mocidade, tem a final do Campeonato Carioca, fala fundo, faz o quê? Vai para a mocidade? Não, eu quero assistir o jogo. Não, fica aí assistindo o jogo, semana que vem você vai. Gente, a nossa responsabilidade com as nossas crianças, pensemos da seguinte forma, nós somos imortais. Nós estamos aqui já passando por várias e várias encarnações, essa é só mais uma. Qual que é o verdadeiro sentido de crescimento e evolução? É dinheiro? A carreira é importante. Nós precisamos crescer intelectualmente. Temos que aprender profissões. Tem que ser, isso faz parte da nossa evolução também. Porque com isso a gente constrói, a gente inova o nosso mundo, a gente traz benefícios para o crescimento do nosso mundo. Isso é importante também.
Mas se a gente não cresceu moral, se a gente não cresceu o nosso comportamento ali, ó, no dia a dia, com os nossos irmãos, aí fica esse perigo, porque acabou aqui, a gente volta para o plano espiritual. E aí, o que a gente leva? Então, que a gente possa ter essa atenção, que a gente possa refletir. Eu vou mostrar no próximo slide para vocês o seguinte. Na nossa cidade, esse ano, a gente resolveu fazer um trabalho diferente e a gente pediu para os jovens, para eles dizerem para a gente o que, que eles gostariam de estudar. Ao invés de a gente trazer o tema do ano, a gente falou, o que, que vocês querem estudar? Sobre o que vocês querem discutir? E, na verdade, a gente vem e a gente estuda junto, a gente aprende junto. A gente aprende muito com essa nossa juventude. Tá? Vamos ver quais foram os temas. Relacionamentos amorosos. Metempsicose. O que é isso aí? Quer falar, Vitor? Cara, seria a ideia de que o nosso espírito, né, teria começado como uma rocha, né, como um sólido. Mineral. Que evolui para vegetal. Vegetal. Até chegar animal. Animal. E a gente vai estudar isso aí. Será que tem realmente essa relação? Nós já fomos rocha? Vamos seguir. Transcomunicação. Vamos lá. Vou falar sobre todos porque é bastante. Eu quero que vocês vejam quais são os temas. E, obviamente, a gente vai estudar ali ao longo do ano. Então, obsessão. Aborto. Sexo. Missão de vida. Lei de Deus. Política. Influência das vidas passadas. Doenças relacionadas ao passado. Influência das vidas passadas em nós. Filhos, ter ou não ter? Por quê? Almas gêmeas. Karma. Influência entre encarnados. Ídolos. Planejamento reencarnatório. Cidades espirituais. Dimensões e redes sociais. Que desafio. Entendeu, né? Entendeu, né? Começar a entender um pouquinho do porquê da música da Maria Elza no começo? Do porquê do sim, juntos? Deixa eu ver aqui. Bom, dito isso, sabemos que aqui, na nossa mocidade, esse ano, esse é que alguém vai estudar. Nós já temos esse compromisso com a nossa juventude. Se tiverem jovens, se vocês tenham prazer, fiquem à vontade, a gente vai estar aqui à disposição. Mas vamos lá. Próximo aqui para a gente se encaminhar para o finalzinho. De quem é o compromisso desse mundo de regeneração que está para chegar? De quem é a responsabilidade desse momento de transição para a gente chegar lá no mundo de regeneração? Os responsáveis pelos pais, pelas crianças, pelo jovem, é? Então, fala alto para mim, posso dizer uma música? Sim! É da instituição espírita, ou naquela nossa visão mais amplificada para o mundo, das religiões que apoiam tanta gente? Sim! É dos jovens também? Sim! Sim. Nós vamos dar a direção, mas quem é que escolhe? Cada um. Cada um escolhe. Então, aqui não tem ninguém que não seja responsável pelo nosso mundo de regeneração. Eu queria agora só encerrar, né? Já falei da mocidade, que está de braços abertos, né? Que já está à disposição, a evangelização infantil também, a evangelização infantil de sábado, às 16 horas, Mocidade 18h30, não sei se era parte do recado do Sandro, mas já estou adiantando. Esse ano a gente está com o planejamento já encaminhado, tá? Para nos próximos meses, eu não tenho uma data, a gente não tem uma data firmada para evangelização de bebês também. Tá? Então, desde a barriguinha até, se não me engano, 2, 3 anos de idade, já tem já um ciclo para trabalhar a evangelização de bebês. Que é em conjunto com os pais, obviamente, então a gente também vai ter isso daí. Ótimo. Perfeito, senhor. Nós sabemos desse conceito que você falou no final agora,
O Evangelho é categórico que nós, pais, temos uma responsabilidade muito grande na mudança do mundo com os nossos filhos. Tá? Eu recebi um vídeo essa semana que eu achei encantador. Pegaram alguns pais, não no Brasil, gringos, e perguntaram a eles, quem você gostaria de ver almoçar na sua casa? Aí o Nelson Mandela, o outro, o cantor famoso, o outro cantor famoso, o outro, um presidente famoso. Aí juntaram os pais e botaram as crianças no ouvido do outro lado. Com quem vocês gostariam de almoçar na sua casa? Todas as crianças. Com a família. Agora eu lembrei. O jovem foi envolvido com outro pensamento. Uhum. Nós, pais, é que estamos vacilando ele. Nós estamos muito preocupados com o exterior e esquecendo do interior. Tudo bem. Então, gente, a gente está aqui juntos assumindo esse compromisso. Vocês nem sabiam, mas quando vocês cantaram aquele sim lá no começo, já estavam assinando o contrato. Vai ecoar o resto da vida. É. Então a gente está junto nessa. Conta com a gente. Falo pela casa, porque né, me sinto em casa, é onde a gente trabalha. Então a gente está de verdade à disposição e muito grato por poder estar hoje aqui falando isso daí, fazendo essa campanha em prol da nossa mocidade, em prol da nossa evangelização. Tá? A gente possa ter uma boa noite, a gente possa estar em paz. Jesus, nosso irmão maior. Vamos pedir ao companheiro Neto para fazer a nossa prece de encerramento e agradecer aos nossos irmãos que nos acompanharam através das redes sociais, nosso canal no YouTube e na nossa página do Facebook. E gratidão pela companhia, pelos recados. Depois o Neto vai dar uma olhada. Com certeza. Então, vamos fechar os nossos olhos para que dessa forma a gente consiga se concentrar melhor. E vou pedir para que a gente possa direcionar os nossos pensamentos para coisas que a gente considera boas, para momentos em que a gente considera em que ali estávamos na presença de Jesus, em que ali nós sentimos um pouquinho do que vem a ser o amor, do que vem a ser a verdadeira felicidade. E dessa forma, né, com o nosso coração tomado por esses bons sentimentos, por essa alegria, na certeza dessa luz que se faz aqui, esse ponto de luz no nosso amado planeta, que possamos ser gratos, gratos pela nossa vida, gratos por termos essa oportunidade de estar aqui na Terra, tentando escolher melhores caminhos, tentando dar novos passos. Gratos por termos tido a oportunidade de conhecer a doutrina espírita, que tanto nos clareia, que tanto nos mostra o verdadeiro sentido da vida, dentro da simplicidade, como nos mostrou Jesus, quando esteve aqui para nos exemplificar. Que possamos hoje levar para os nossos lares essa luz e multiplicarmos esses pontos de luz. Que possamos, no caminho, sorrir para aqueles que vão nos cruzar. Que possamos chegar em casa e abraçar aqueles que estão lá, contagiando com essa alegria. E assim, com certeza, esses vão levar para outros. Nós teremos uma semana linda e um mundo um pouquinho melhor. Fica conosco, Senhor. Muito obrigado pela tarefa. Obrigado por essa noite. Graças a Deus.
Agradecidos a todos pela presença. Até sexta-feira. Um abraço.